E aí galerinha, eu sou o Rider de Armadura e tá tudo bem aqui nessa noite. Apesar... Oh, apareci ali, que isso? Galera, mais um vídeo aqui que o áudio bugou, eu peço perdão pra vocês. Mas eu quero que todo mundo vá deixando o like. E na aventura de hoje nós vamos encontrar a Patrulha Canina do Mal. E o vídeo vai ser incrivelmente épico. E eu tenho certeza que vocês vão gostar. E se vocês verem ali na frente, vocês vão ver agora que tem o bebê Pennywise. Presta atenção, olha ali. Ai, caraca, é o Baby Pennywise. Ele é o filho do Pennywise maldito, olha. Ele tá falando... Ah! Não, meu quadriciclo, não, por favor. Não, uou, ele é muito ruim de mira. Toma, para com isso aí, bebê. Para aí, bebê, pelo amor de Deus. Não faça isso, bebê Pennywise. Por que que você tá querendo comigo? O que que você vai fazer? Pirulitinho aqui. Ai, tá maluco, bebê Pennywise, que nojo. Ai, que coisa obscena e ridícula. Não gosto desse tipo de coisa, hein, bebê Pennywise. Ai, eu vou sair correndo desse bicho. Galera, olha, que doideira. O bebê Pennywise, ele realmente tá querendo arregaçar com a nossa vida e matar a gente e acabar com a gente de tudo quanto é jeito. E agora eu tô com muito medo dele amaldiçoar a Patrulha Canina. Vai, corre, Ryder. Ô, tia, me ajuda, tia, por favor. Ai, eu não tenho nada pra te ajudar, garoto. Sai daqui, seu feio. Odeio sua roupa. Olha só a tatuagem no meu peito, que delícia. Ai, meu Deus. Tô com medo. Ai, mulher doida. Ferrou, galera, ferrou. O Ryder tá ferrado. Uau, cadê você? Bebê Pennywise. Ah, ele tá aqui. Ei, bebê Pennywise, por favor. Volta aqui, garoto. Não, não, não. Toma, bebê Pennywise, vou tirar e vou... Ele vai pegar meu quadriciclo. Não, toma. Ai, ai. Droga. Bem feito, seu idiota. Corre, corre, Ryder. Corre, Ryder. Vambora. Vamos sair desse pier amaldiçoado. Meu Deus do céu. Mas que doideira. Eu não imaginei que seria tão doido assim. O quê? Ele tá aqui de volta. Toma, bebê Pennywise. Toma aqui, ó. Ai, ai. Volta aqui, vagabundo! Toma! Para de me bater! Toma, chute, doidão! Corre, corre, Ryder! Nossa senhora, olha só os tiros de laser dele! Uou! Galera, ele realmente é muito poderoso! Vai! Nossa senhora, eu não posso deixar ele amaldiçoar a Patrulha Canina! Toma! Que eu sou imune a bajuga. Ai, droga, eu achei que ele ia... Garoto, cansei de brincar com você. Ai, cansou por quê, seu otário? Eu Qual sim. foi? Eu estou... Ai, errou, é vesgo. Ah, vesgo nada, cara. Eu quero saber... Uma coisa pra contar sobre os seus cachorrinhos. Ai, o que você fez com eles? Com o Robo e com a Sky? A cadela ficou nervosa. Ah, cadela, vou te mostrar quem é a cadela, vagabundo. Vou contar. Meu papai... Pegou e fez os seus cachorrinhos virarem um pouco quanto secretos dentro do esgoto Ai. Do Pennywise. Que droga. Nossa senhora. Não acredito, galera. Agora ferrou. A nossa aventura vai se complicar cada vez mais, velho. Filho da mãe desse Pennywise, mano. E tem dois de mim de novo. Tá, eu acho que a nossa missão no vídeo de hoje, então, vai ser ir em busca dos cachorros da Patrulha Canina do Mal, galera, pra gente conseguir derrotá-los ou pelo menos transformar eles em cachorros do bem de novo, tá ligado? Porque se a gente deixar eles assim, vai ser a maior complicação do mundo. Então bora nesse esgoto e bora procurar os cachorros que ficaram do mal, porque senão não vai ter jeito. O Pennywise amaldiçoou eles e tá tudo muito ferrado e ele tá voando de jet ski ali atrás. Tá ligado? Então, mano, agora eu tô com muito medo do que ele foi, do que ele pode ter sido capaz de fazer. Mas eu acho que não deve ser nada demais. No máximo, ele transforma a Patrulha Canina em patrulha.exe. Então, vamos lá. Ai, droga. Ai, cara, quer saber? Isso é a maior doideira que já aconteceu em toda a minha vida aqui no GTA V, cara. Eu nunca imaginei que o Pennywise amaldiçoaria a Patrulha Canina. O Chase eu acho que não tem aqui no GTA do 5M, só no single player. Mas aqui temos o Rubble e a Sky, galera. Então ele amaldiçoou o Rubble e a Sky. Ai, ai. Pennywise, você não dá trela mesmo. Você é um danadinho. Tá, vambora então, porque eu vou ter que procurar esse esgoto aí pra tentar ajudá-los, né? Vê, dá licença aí, carrinho. Beleza. Aqui, vambora. Porque senão a gente vai estar encrencado. Eu acho que eu já sei em qual esgoto eles devem estar. Tem um esgoto que o Pennywise sempre vai.
Chegamos. Olha, tem um carro do Rubble.exe aqui. Já começou a maldição, galera. Ele já amaldiçoou os veículos da Patrulha Canina. E aqui no canal tem vários vídeos de colecionando veículos da Patrulha Canina, inclusive os veículos do mal. Então assiste aí porque estão muito legais. Beleza, eu acho que esse aqui é o esgoto, mas não tem nada aqui. Ufa, graças a Deus, eu achei que já tinha alguma coisa amaldiçoada aqui. Era pra tá a Sky aqui, sei lá. Olha, veículo do Rock, que isso, Rock? É a Sky! É a Sky do mal! Eu vou te pegar! Nossa! Ai, estou possuída! Ai, não, Sky, calma, Sky! Junto com o pão de... Ai, não, não, não! Nossa, ela tá muito feia, galera. Ela vai vir atrás da gente, isso vai ser super perigoso. Corre, Ryder, corre, Ryder, vai, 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 não deixa a Sky pegar a gente, não pode deixar a Sky pegar a gente, galera. Nossa senhora. Toma, Sky. Vai, Ryder, corre, Ryder. Ai, droga, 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 droga. Eu explodi o carro do Rubble. Ai, Sky, você não é assim, Sky, volta a ser você. Não, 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 não. Ai, que doideira, que doideira. Ei, Sky, por favor. A Sky virou do mal mesmo. Não vai ter jeito, galera. Eu não sei o que fazer. Eu vou ter que acabar com essa maldição. Corre, Ryder. Corre, Ryder. Ah, droga, droga. Eu vou ter que fugir dela de algum jeito. Vou ter que subir em algum lugar. Já sei, vou atropelar ela. Ela foi embora? Hã? Meu Deus, que doideira. Eu vou ter que procurar algum lugar que seja seguro o suficiente pra nós irmos, pra gente ficar no topo e a Sky não conseguir atingir a gente. Porque, se eu não me engano, o Pennywise se alimenta de medo. E ele deve ter colocado isso nos cachorros também. Quanto mais medo a gente sentir dos cachorros, mais alimentado o Pennywise fica. Tá, tamo aqui em cima e agora aqui em cima ninguém vai conseguir deter a gente, porque, né, a gente tá no topo de um prédio. Eu duvido que a Sky, que é um cachorro, vai conseguir subir a escada e aparecer aqui. O quê? Ela pegou o helicóptero do mal dela! Não acredito nisso, galera. O helicóptero da Sky.exe. Ai, cara, aqui agora ferrou. Toma! Ai. Eu vou explodir essa bosta, Sky. Toma! Ai, droga. Calma. Toma. É, aí ela fica se mexendo muito. Tô tentando adivinhar pra onde que ela vai, mas eu não tô conseguindo. Vai, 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 vai. Aqui, agora vai. Ai, droga, não foi. Ela desceu. Calma, calma. Agora vai, agora vai. Aqui! Calculei certinho. Uou! Iha! Conseguimos! Mais uma! Pra finalizar! Boa! Legal! Tá, agora que a gente conseguiu derrotar a Sky e tirar a maldição dela, a gente tem que ir atrás do Rubble, que é outro cachorro da Patrulha Canina. Dessa vez é o cachorro engenheiro. Uau! Ai! Ai! Ele costuma ficar em obras, então vamos ver se ele tá na obra dali da frente, né, galera? Eu acho que eu tô chegando aqui já na obra e vocês vão ver se ele está do bem ou do mal. Isso aqui tá tipo Caçadores de Lendas, do Renato Garcia, tá ligado? Você é doido, doido? Vamos ver isso aí, guys. Vambora. Olha, o veículo do Rubble.exe tá aqui de novo. Ele tem uma broca cheia de sangue. Com certeza ele enfiou essa broca em alguém e aí ficou sangrando. Nossa, que aterrorizante isso, velho. Esse é um dos vídeos mais aterrorizantes do canal, então merece muito seu like. Infelizmente, eu tô tendo que gravar meu áudio por cima. Isso é super ridículo, mas eu não poderia perder essa jornada. Vamos ver, vamos ver. Olha, cadê, cadê? O Rubble tá ali! E ele também tá amaldiçoadaço, velho! Não acredito nisso. Não, Rubble! Você quer uma operação? Calma, Rubble, calma, calma, Rubble. Calma, Rubble. Calma, Rubble. Corre, Ryder. Vai, facada nele. Toma, otário. Toma, toma, toma. Hã? Ele virou um exorcista. Ai, galera, que doideira, mano. Olha o Rubble do capiroto, mano. Corre, Ryder. Corre, Ryder. Toma, Rubble. Não, eu sou infinito. Vou pegar o meu carro e vou te devorar. Ele é infinito. Pessoal, eu espero que vocês tenham curtido essa aventura aí. Se vocês quiserem mais vídeos da Patrulha.exe, eu posso tentar derrotá-los, beleza? Porque eles são realmente muito poderosos. Mas muito obrigado, tamo junto, até a próxima. Se vocês quiserem, comenta aí quais personagens vocês querem. Se vocês querem o Rubble, o Chase, sei lá, enfim.
o Rock. E tamo junto. Foi mal ter gravado o áudio por cima, pessoal. É, aconteceu isso em dois vídeos aqui do canal. Os dois do dia de hoje, né? O Homem-Aranha Espionou a Gwen e esse. Mas eu espero que vocês tenham conseguido curtir o vídeo. Tamo junto e até a próxima.